E aqui eu aperto play. Não, então ele vai conseguir dar. Parar de transmissão. Pode falar que está. Oi, gente, voltamos. Tivemos um probleminha técnico. Perdoa, gente. Vou repetir tudo que eu tava falando, porque provavelmente, né, tem gente que não viu o comecinho da live. Eu espero que vocês mandem um ok, tá? Nos comentários, manda se tá tudo certo, se vocês estão conseguindo me ver. Então, vamos lá. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda à primeira live de Atalhos e Obstáculos do seu Biscuit Humanizado. O que é isso, Carol? Nessa série de lives, eu vou falar para você alguns atalhos e alguns obstáculos que vão te ajudar a evoluir, a melhorar o seu biscoito humanizado, a cortar aquele caminho longo e os obstáculos também que te impedem de evoluir. E hoje eu vou falar sobre um dos maiores erros, um dos maiores obstáculos que quase todas as artesãs cometem. Isso eu não tô falando porque eu tô chutando que elas fazem ou isso ou aquilo, tá? Eu tô falando para vocês que é coisa que vem me falar, as meninas vêm me falar: ai, Carol, eu vou esperar meu cliente fazer o pedido para eu fazer humanizado. Meu sonho é aprender humanizado, mas eu vou esperar ter encomenda de humanizado para fazer. Gente, esse é um erro que pode acabar com o seu negócio e com o seu sonho do biscoito humanizado também. E por quê? Porque por vários motivos, né? E eu vou começar a listar eles aqui para você, tá bom? O primeiro motivo é o quê? Tempo. A gente precisa de tempo para estar fazendo a modelagem, a gente precisa de tempo para aprender as técnicas, para desenvolver e para que o seu biscoito fique realmente parecido com a pessoa, não é? É com o tempo, a gente tem que se dedicar a estudar. E aí, se o seu cliente vem falar com você e ele fala assim: olha, eu preciso de uma escultura para daqui 2 semanas no máximo, por exemplo, você não vai conseguir confeccionar. E aí entra uma outra questão: por quê? O seu cliente não sabe que você faz humanizado. Como que ele vai pedir isso de você? Você consegue visualizar como que é uma bola de neve de erros e de complicações que pode te atrapalhar muito, muito, muito? Eu vou dar um exemplo para você. Imagina aqui comigo. Você vai numa loja de roupa, você não, você vai numa loja, ou você sai da sua casa e fala assim: hoje eu quero comprar uma blusa, né? Você vai em lojas que você sabe que vendem blusas. Mesmo que sejam as blusas personalizadas, feitas sob encomenda, toda essa questão. Mas você sabe que determinada loja vende aquela blusa que você quer. Se você sabe disso, o seu cliente também tem que saber que você vende humanizado, que você faz humanizado. Porque, vamos falar de rede social, eu sei que a maioria das artesãs não tem um ateliê físico fora de casa, é dentro de casa. Mas a sua vitrine é o Instagram. E aí, se o seu cliente vê lá na sua vitrine só lembrancinhas, pote de cozinha, ímã de geladeira, não, não, não desmerecendo nenhum desses trabalhos, tá? Mas é que o foco aqui é falar do humanizado. E aí ele vê só esse tipo de trabalho, ele não vai adivinhar, ele não tem uma bola de cristal. Ele não vai saber que você faz humanizado. Entende? Então, pensa nisso como uma bola de neve de obstáculo, de complicação, que pode estar fazendo com que você deixe de viver o seu sonho, fazer seu biscoito humanizado perfeito, ganhar dinheiro com ele de verdade. Pensando nesse princípio, a gente parte para o princípio do tempo e do estudo, do aprimoramento, do aperfeiçoamento. Se você não pratica humanizado antes do seu cliente vir fazer o pedido, fica muito difícil fazer o humanizado certo com a carinha dele. Fica muito difícil, porque é pouco tempo. Então, se você já se dedica antes de receber encomendas de humanizado, você consegue com mais tranquilidade, sem ter prazo de entrega, que a gente sabe que às vezes o cliente vem e pede para ontem um negócio, né? Sem ter prazo de entrega, sem ter aquela pressão toda na sua cabeça de entregar a encomenda perfeita. Você não tem isso, você consegue estudar e se aperfeiçoar. Agora, se você deixar para aprender o humanizado quando o seu cliente faz o pedido, aí lascou tudo, porque é pouco tempo, às vezes não vai ficar igual ao cliente, ele vai se decepcionar, você vai se decepcionar. Aí você vem me falar que: ah, eu tentei fazer o biscoito humanizado, me frustrei e não quero mais, acho que não é para mim.
Entende que são pontos de vista? E eu sei que você pode estar pensando assim, ah, Carol, mas eu vou fazer o biscuit humanizado sem ter encomenda e vou perder dinheiro, vou gastar material. Eu sei que isso pode estar passando pela sua cabeça agora. Só que analisa a situação comigo. Quando estudamos, quando investimos em estudo, em aperfeiçoamento, em aprendizado, é investimento, como eu estou falando, não é um gasto. E se a gente parar para pensar também, uma massa de biscuit, ela não custa tão caro assim. Você pode comprar um pacotinho e usar ele só para os seus estudos, tá? Porque dessa forma, quando você se aperfeiçoa, quando você começa a estudar, quando o seu cliente vir pedir para você a encomenda, você não vai ter mais aquela pressão toda de ficar assim: ai, será que eu consigo? Ai, meu Deus, eu não sei nem fazer o olho. Ai, eu não sei fazer a boquinha, eu não sei fazer o narizinho. Sabe aquela coisa? Aquele medo de não ficar parecido com o cliente. E também você não vai estar pressionada pelo prazo de entrega, né? Porque você já está aperfeiçoando, estudando, você vai ter mais confiança. E você, claro, vai montar o seu portfólio. Você vai ter peças para publicar, peças para divulgar. Porque o seu cliente, gente, vocês têm que entender uma coisa: os clientes, eles não têm bola de cristal. Se você posta, por exemplo, só lembrancinha nas suas redes sociais, vai chegar para você só encomenda de lembrancinha. Isso é um fato. Se você posta só topo de bolo, só vela personalizada, vai vir só encomenda de vela personalizada. Porque a pessoa entra, o seu cliente entra no seu Instagram e olha, vê o que você faz, fala assim: ah, ela faz tal trabalho, então vou pedir tal trabalho. Ele não vai se arriscar, porque ele não vai saber. Consegue visualizar como que é um pensamento, é um obstáculo muito grande e é um pensamento muito errado? Então, partindo do princípio do treino, do estudo, do aperfeiçoamento, você pode separar uma quantidade de material, uma quantidade de massa. Porque, ó, por exemplo, você vai comprar uma massa, eu vou colocar que a massa custa R$ 19, sei lá, R$ 20, vamos arredondar para R$ 20. R$ 20 custa 1 kg de massa de biscuit. Eu não sei quanto custa na sua cidade, mas um exemplo. E aí você vai usar, além da massa de biscuit, o quê? Tinta, que provavelmente você já tem no seu ateliê. Materiais como pincel modelador e outras ferramentas que você provavelmente já tem no seu ateliê. E tudo que você provavelmente já vai ter no seu ateliê. Se for para comprar, porque às vezes você também tem massa, mas se for para comprar a massa, é R$ 20. Com uma massa de 1 kg, se você fizer toda uma estrutura legal, toda uma estrutura ok, você consegue fazer, sei lá, 7, 8 esculturas, tá? Com 1 kg de massa. Isso trabalhando naquela questão assim: ah, eu errei tal coisa, vou desmanchar, vou refazer. Você consegue estudar muito, muito bem com 1 kg de massa de biscuit. Aí você pode estar falando assim para mim, né? Ah, Carol, beleza. Mas eu vou estar estudando. Eu vou estar estudando, eu vou. Gente, peraí, deixa eu só descer aqui um pouquinho, ó. Vai mandando nos comentários se vocês tiverem dúvida, tá? Pode mandar que eu vou responder vocês. Mas aí você pode perguntar assim: Carol, mas se eu não tenho uma encomenda, quem eu vou modelar para treinar? Quem eu vou modelar para treinar? Gente, aqui vai uma dica bem legal. Vocês podem, deixar a criatividade de vocês fluir e fazer várias coisas interessantes. Por exemplo, vocês podem fazer personagens de filmes famosos. Vocês podem fazer, por exemplo, também artistas, cantores, celebridades, pessoas que são conhecidas. É uma ótima forma de você fazer umas esculturas que já são conhecidas, que você sabe que tem pessoas que gostam, para você também vender o seu trabalho. Porque assim, se você fizer uma escultura, ficou legal, pode ser que apareça algum comprador. Mas se não aparecer algum cliente querendo comprar a sua escultura, não se incomoda, porque é investimento, tá? Investir em estudo é investimento, não é gasto. Investir em você, no seu tempo e se aperfeiçoar, se aprimorar, não é gasto. E se você deixa de fazer isso, você comete um grande erro. Você está colocando um obstáculo gigantesco na sua frente. Tá? Então, a primeira dica é essa. Você pode fazer personagens famosos, cantores, cantoras,
que são pessoas, celebridades conhecidas e que talvez você tenha possibilidade de vender. Por exemplo, vamos supor que você gosta do filme Senhor dos Anéis, só um exemplo. E aí você sabe que o filme ele é riquíssimo em personagens, ele é riquíssimo em roupas, em texturas, em muitas coisas. E aí você pode estar modelando esses personagens para apresentar no seu Instagram, na sua vitrine virtual, na sua vitrine online. E claro, começar a mostrar para os seus clientes que você faz humanizado, para você ter oportunidade de vender, tá? É um dos pontos que você pode fazer. E aí você sempre pensa no seguinte: você vai gastar material, tudo bem, entendo que você talvez tenha esse bloqueio de gasto. Ah, Carol, eu vou gastar material, eu não posso investir, como que eu vou estudar? Você pode começar pensando em fazer um percentual, tirar uma porcentagem das suas vendas, tá? Você pode tirar uma porcentagem das suas vendas. Por exemplo, hoje, só um exemplo, hoje eu trabalho com lembrancinha, mas o meu sonho é aprender o biscuit humanizado e eu vou seguir a dica da Carol. Eu não vou deixar mais esse obstáculo me barrar, esse obstáculo me bloquear, e eu não vou esperar que o cliente venha me pedir uma encomenda para que eu comece no biscuit humanizado. Então, se eu vendo R$200 de lembrancinha, que você tire, sei lá, 10% desse valor e guarda para compra de material. Você guardando esse valor para compra de material, você consegue sempre estar comprando massa de biscuit para você estudar as suas esculturas. E, por exemplo, vamos supor que você começou a fazer as esculturas e aí alguém veio e te procurou. E aí você fechou uma venda por R$200. Você já pagou o seu gasto de estudo, o seu investimento de estudo e conseguiu ainda recuperar um valor um pouquinho a mais, um pouquinho superior, para você reinvestir nos seus estudos de novo. Então, pensa dessa forma que você vai conseguir evoluir, você vai conseguir fazer o biscuit humanizado perfeito e você vai parar de ter esse bloqueio. Porque esse, para mim, na minha visão, é um dos maiores obstáculos. E não é uma artesã que veio falar comigo, são várias que vieram falar comigo, que estão esperando o dia que o cliente vai adivinhar que ela está fazendo o biscuit humanizado para fazer um pedido, sendo que ela nem tentou a primeira vez. Ou tentou uma vez só e já parou também. Então, assim, não deixe esse obstáculo barrar você na sua evolução, na sua modelagem, na realização do seu sonho e, claro, na oportunidade de você ganhar mais dinheiro com isso. Porque falar eu tenho um sonho, eu tenho um sonho de fazer biscuit humanizado e tal, não sei o quê, é muito simples, mas colocar a mão na massa é melhor ainda. Então, faz isso, sabe? Não deixe esse obstáculo te bloquear. Uma dica bem legal que eu vou dar para você e aconteceu comigo aqui é assim. Toda cidade tem uma celebridade acessível, né? Tipo, aquela celebridade que conversa com as pessoas. Faça uma escultura dela e presenteie ela. Mostre para as pessoas que você faz biscuit humanizado. Porque se você ficar esperando as pessoas adivinharem que você faz biscuit humanizado, você não vai conseguir vender. Você não vai conseguir fazer o humanizado perfeito. Você não vai conseguir ganhar dinheiro com a sua arte dessa forma. E aí, uma dica que eu te dou, que eu também fiz, quando eu comecei nos humanizados, eu procurei algumas celebridades da minha cidade e fui presentear elas. Dessa forma, aconteceu uma divulgação muito grande na região e eu fiquei conhecida por fazer os humanizados. Então, aqui vai uma dica para você colocar em prática o que eu estou falando nesse vídeo e começar a fazer os humanizados. Então, agora você já sabe que você não precisa investir muito dinheiro ali, você pode separar uma porcentagem dos seus humanizados, das suas vendas, desculpa, para começar a investir nos seus estudos. Você sabe que uma massa de biscuit chutando alto custa R$20 de 1 quilo e você faz de 7 a 8 esculturas com ela. Então, já são 7 a 8 esculturas de estudo. E você sabe também que se você não tiver foto de esculturas humanizadas para postar, se você não tiver foto, não tiver um portfólio, não mostrar para o mundo que você faz isso, seus clientes não vão adivinhar que você faz, tá? Não tem como isso, não tem. O cliente não tem uma bola de cristal, ele não faz adivinhação. Tomar um golinho que eu tô com a goela seca. Então, você sempre pensa dessa forma. E aí, uma estratégia para você começar
e derrubar esse obstáculo de uma vez por todas e começar a fazer o bisco humanizado, é isso. Pegue as pessoas conhecidas, faça personagens, faça pessoas famosas, cantores e celebridades da sua cidade e presenteie essas pessoas. Eu, quando eu fui presentear a Mocré e o Guto, que são dois jornalistas da minha cidade, e eles me levaram até a TV e foi uma coisa muito legal, muito grandiosa. E isso pode acontecer com você também. Mesmo que você não seja chamada, você presenteando, as pessoas gostam de divulgar os presentes que elas ganham. E você está criando seu portfólio, você está criando o seu nome. Então faça isso. E eu quero te propor um desafio também. Ó, se você parar para analisar, quantas esculturas será que eu consigo fazer por semana? Para derrubar de uma vez por todas esse obstáculo do seu caminho, para você não ficar mais na esperança do seu cliente adivinhar que você faz o bisco humanizado. Pensa assim, se eu consigo estudar, modelar e aprender técnicas novas e fazer uma escultura em uma semana, no mês são 4 esculturas que eu já consegui estudar. Se você fizer 4 esculturas por mês, no fim do ano dá quanto? Dá muita escultura. Até o fim do ano de 2021, quantas esculturas você vai ter feito? Quanto você vai ter se aperfeiçoado? E quantas fotos você não vai ter postado ali para os seus clientes começar a olhar e falar assim, olha, ela faz escultura humanizada, vou fazer uma encomenda dela. Porque ele está vendo, é algo palpável para o seu cliente. É o mesmo exemplo da blusa que eu te dei. Você não vai para comprar uma blusa personalizada ou uma blusa que está pronta e entrega ali se a loja não vende isso. Se você não vê isso na vitrine daquela loja, se você vê só doces na vitrine daquela loja, você não vai entrar numa loja de doces para comprar blusa, por exemplo. Isso funciona também no biscuit. Então, você fazendo dessas formas, você consegue criar portfólio, estudar, se aperfeiçoar, evoluir, fazer o biscuit humanizado perfeito e mostrar para o seu cliente que você faz isso. Consequentemente, você vende mais, certo? Então, pensa muito bem que isso é um pensamento muito errado. É um obstáculo muito grande que vai fazer você ficar estagnada, parada, anos e anos e anos, achando que o seu cliente vai chegar até você, ele vai fazer o pedido do humanizado e você vai entregar o humanizado na maior perfeição possível, a cara do cliente, em coisas de 1 ou 2 semanas. A gente sabe que não é assim, tá? A gente sabe que para fazer o humanizado perfeito, a gente precisa de um tempo. A gente precisa se dedicar, a gente precisa se aperfeiçoar. E aí que entra aquela questão. Às vezes você fica aí esperando o seu cliente vir fazer o pedido antes de começar a aprender o humanizado de fato. E aí quando ele faz o pedido, você entrega para ele e ele fala que não ficou parecido. Você se frustra e você desiste do seu sonho de fazer viver do biscuit humanizado, fazer esculturas incríveis, peças perfeitas. Por quê? Porque você estava com essa barreira, com esse obstáculo na sua frente, pensando de uma forma toda errada. Quem aí nunca aconteceu isso? Fala pra mim, eu quero saber. Quem já aconteceu isso? Pode deixar no comentário. Eu tenho certeza que a maioria das pessoas já aconteceu isso, esperou o cliente fazer o pedido, fez a peça humanizada, não ficou parecida com ele, se frustrou o cliente não quer mais agora fazer o humanizado. Então, gente, vamos quebrar esse obstáculo. Vamos pensar de forma consciente, racional, tá? A gente quebrando esse obstáculo, a gente consegue fazer o biscoito humanizado perfeito. Porque a gente vai ter tempo, a gente vai ter liberdade para estudar, a gente vai ter dedicação. E, gente, sério. Investimento em estudo e material para estudo não é gasto, é investimento. De uma massa de R$20 que você gasta, por exemplo, e de 2 horas do seu dia que você gasta estudando todos os dias, você pode vender uma peça por 200, 300, 450 reais, 600, por que não R$1.000? Né? Então, para e analisa essa questão. E, gente, não é uma pessoa que me falou isso, são várias pessoas que vieram me falar isso. E é um erro muito forte. É um obstáculo muito forte que vai impedir você de evoluir e fazer peças humanizadas perfeitas, tá? E viver, claro, exclusivamente da sua arte. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nos comentários.
Eu tô com a tela do computador do lado, vou olhar pro lado para olhar os comentários, tá? Ó, aí a Naila mandou aqui para mim, ó. Ai, me dá medo de novamente fazer, já aconteceu comigo, eu. Então, Naila, pare e pensa, todas vocês, pare e pensa um pouquinho. Uma semana é pouquíssimo tempo para você aprender técnicas novas. É pouquíssimo tempo. Eu nunca falei para vocês que em um mês você já vai estar fazendo humanizado perfeito. Não é isso. Mas um pouquinho mais, uma semana você vai estar fazendo humanizado perfeito, mas um pouquinho mais de tempo ali se dedicando, você já consegue pegar aquelas sacadas de medida, fazer o rostinho igual do cliente, pelo menos parecido. Você consegue já fazer um corpinho com mais naturalidade. Você não tem pressão de prazo para ficar entregando se você estiver estudando. E você consegue derrubar de uma vez por todas esse obstáculo, essa barreira que te impede de fazer peças humanizadas perfeitas e viver da sua arte. E isso é um pensamento péssimo e muitas pessoas têm. Vocês têm que tirar isso da mente de vocês. Deixa eu dar mais uma olhadinha aqui. Boa noite, meus amores, tudo bem? Gente, eu vou passar para vocês então aqui. Deixa eu só dar uma olhadinha se tem mais comentário. Tá tudo ok. Eu tô aqui com o computador do lado e a câmera tá aqui, é por isso que eu tô olhando pro lado para ver se tem comentário. Tá tudo certo. Luiz tá perguntando se tá tudo certo. A gente teve um problema péssimo de transmissão no começo da live, gente. Então é isso, ó. Eu vou passar para vocês. Quem? Fala aí para mim, quem tá com esse pensamento ainda? Quem tá achando que tem que esperar o cliente chegar para começar a fazer a peça humanizada? Manda no chat para mim. Manda eu quero ver. Quem que tá com esse pensamento? Que eu vou dar algumas dicas, um passo a passo aqui para vocês começarem a pôr em prática hoje, se quiser, hoje. E quebrar de uma vez por todas esse obstáculo que te impede de fazer peças humanizadas perfeitas. Se você ainda tem esse pensamento, vamos mudar isso agora, tá? Lembra sempre da loja que eu falei para você, do exemplo. Você não vai comprar uma blusa numa loja que vende doce, né? Então, vocês têm sempre que pensar nisso. O seu cliente não vai entrar no seu Instagram, no seu Facebook, em qualquer rede social para comprar peça humanizada se você não tem um portfólio, se você não posta foto, se você não mostra para ele que você faz humanizar, tá? Então fica ligada nisso daí. Manda nos comentários para mim, eu quero ver. Tá aparecendo todos os comentários aqui? Gente, acabei de descobrir que tá com delay aqui, mas eu vou aguardar o comentário de vocês. Então eu vou dar alguns passos para vocês começarem a transformar isso na mente de vocês, tá? Primeira coisa que eu quero que você pense para quebrar de uma vez por todas esse obstáculo e começar a produzir o biscoito humanizado, pés humanizados incríveis, é o seguinte: tira esse pensamento, para de viver de esperança. O seu cliente não vai adivinhar que você faz humanizado se você não posta foto. Segundo pensamento muito importante: gastar, investir, na verdade, investir dinheiro em você não é gastar. Se você investe, seja em material, seja em curso, seja em aperfeiçoamento, o que for. Se você investe um dinheiro em você, você também investe no seu ateliê e você investe no seu potencial de crescimento. E aí você tá ali, você sonha em fazer biscoito humanizado, mas está esperando o pedido. Não, para com isso. Investe em curso, começa já, ou em material, começa já a fazer o seu biscoito humanizado. Começa já a postar fotos. Carol, quem eu vou modelar? O outro passo para você começar agora essa transformação é o seguinte: modela pessoas famosas, pessoas conhecidas, personagens em especial, tá? Eu sempre falo que o mundo nerd é um mundo muito bom. Você pode pegar, por exemplo, personagens de filmes assim, campeão em bilheteria. Sei lá, Senhor dos Anéis, Harry Potter, deixa eu ver. Ah, me fugiu o nome dos filmes, mas existem um monte de filmes clássicos que você pode
estar fazendo os personagens. E aí, essas pessoas que são fãs desses filmes, que elas gostam e tudo mais, elas adoram esse tipo de trabalho. E tá aí uma oportunidade de você já vender também o seu trabalho. É claro que talvez a primeira, a segunda peça, você não venda, porque você tá estudando, tá se aperfeiçoando. Mas, quando as pessoas começarem a ver que você faz esse tipo de trabalho, você já começa a divulgar seu humanizado, já quebrou esse obstáculo, e as pessoas vão começar a fazer pedidos de você, com você, tá? Uma outra forma para você começar a colocar em prática hoje, sem pular hoje, é você começar a separar uma porcentagem das suas vendas. Eu tenho certeza que a maioria das pessoas que está aqui agora comigo já faz biscuit, né? Seja lembrancinha, pote, imã, vela personalizada, não importa. Peças decorativas de aniversário, bolo cenográfico. Eu tenho certeza que existem muitas pessoas aqui, a maioria que está aqui já faz. Então, você vai fazer a venda, você vai continuar vendendo a arte que você já vende, o biscuit que você já vende, seja ele lembrancinha ou pote, e você vai separar fielmente ali uma porcentagem de cada venda para você guardar e reinvestir em você, tá? Dessa forma, você não vai estar tirando do seu bolso, por exemplo, dinheiro para fazer as peças, para você comprar material ou para você investir em curso. Dessa forma, você vai estar girando o capital ali do seu ateliê e separando conta, reinvestimento e reinvestimento em mim. Isso é muito importante, tá? Faça isso, que vai ser uma das melhores formas de se quebrar esse obstáculo. Uma outra dica que eu acho legal também, interessante, além de presentear as celebridades acessíveis da sua cidade, onde assim, celebridades, quando eu digo, gente, não é um ator, sei lá, difícil de chegar perto dele. Eu falo assim, aquele repórter que tá ali, tipo assim, no meio do povo, que gosta de estar ali, é um apresentador, um jornalista, não sei. Alguém que tá ali, que é famoso na sua cidade, que é celebridade e que pode divulgar o seu trabalho também. Então, faça essas pessoas. Uma outra coisa legal também é presentear grandes comerciantes. E os pequenos também, tá? Eu lembro de uma vez que eu presenteei um comerciante aqui de Campo Grande. E por conta do meu presente para ele, ele divulgou o meu trabalho e o jornal veio fazer uma entrevista comigo. E foi muito incrível, entendeu? Porque ele tinha conhecidos e tudo mais. Então, isso pode também ser uma oportunidade de você quebrar esse obstáculo e começar a divulgar o seu trabalho, tá? Uma outra coisa também que eu acho muito interessante é você pensar em 2021 como um ano de transformação. Um ano de mudança, tá? Então, você pensa no ano de 2021 assim. Vou fazer uma escultura por semana, ou duas esculturas por mês, se for o caso, não sei como é a demanda do seu ateliê. E no final do ano, você vê quanto você evoluiu, o quanto de peças humanizadas você vendeu, foram encomendadas de você. Você começa a analisar isso. E aí você consegue também observar quanto você gastou de material e quanto voltou para você. Faz esses cálculos, coloca na ponta da caneta e cumpre essas metas. Faça do ano de 2021 um ano da realização da sua vida, tá? Porque não adianta você ficar falando para mim que o seu sonho é fazer biscuit humanizado e não começar. Quebra esse obstáculo, quebra essa barreira, muda esse pensamento e se transforma. Começa a fazer o seu biscuit humanizado, vai evoluindo, aos pouquinhos mesmo. Evolua e no final do ano você me conta o que aconteceu com você, tá? O quanto você evoluiu, o quanto você gastou e o quanto voltou ali, ó, de retorno para você, tá? Eu gostaria muito que você fizesse esse desafio. Eu acho que essa é uma forma muito interessante de você começar a colocar em prática, parar de dar desculpa para você mesmo e quebrar de uma vez por todas esse obstáculo da sua vida. Tá certo? Deixa eu dar mais uma olhadinha aqui nos comentários. Eu acho que não tá aparecendo todos os comentários para mim aqui. Mas tá bom, vamos lá, vamos ver se não tá aparecendo, né? Gente, eu não consigo saber se tá tudo ok.
aqui agora nessa live que a gente tá fazendo, tem transmissão de, tem o tempo. Então, daqui a pouquinho nossa live vai finalizar. Eu gostaria de saber se alguém ficou com dúvida. Ah, apareceu alguns novos aqui. Star Wars, Wars, também é um bom filme. Mundo Geek é o melhor, é a melhor área. Dani, eu acho muito legal mesmo, sabe? Eu acho que, vamos falar assim, esse público nerd, né? Sem ser de forma nenhuma ofensiva, tá? Pessoas que gostam de personagens desses filmes mais lúdicos, vamos dizer assim, são ótimos clientes. Esse direcionamento, assim, é muito legal, é muito legal. Então, se você quer começar a estudar, por exemplo, suas peças humanizadas, você pode fazendo esses personagens do mundo geek, é geek que fala, né? Do mundo nerd, porque é uma ótima forma de você estudar. E, essas esculturas têm um nível, assim, normalmente bem legal, bem elevado, e você pode se aperfeiçoar nelas. Pode ser maravilhoso. Já aconteceu, a Kelly mandou assim, já aconteceu comigo e eu estou estudando para melhorar a técnica. Do cliente não gostar, Kelly? É porque se você deixa para aprender, por exemplo, peraí gente, o Luiz está passando aqui para mim, para os comentários, né? Se você deixa para aprender, por exemplo, para fazer humanizado, uma semana, 15, que seja 30 dias antes de você entregar a sua encomenda, não vai ficar igual o cliente. Isso é um fato. Isso é um fato. Por quê? Porque você tá com aquele obstáculo implantado na sua cabeça de que você tem que esperar a encomenda entrar para você fazer. E aí acontece inúmeras coisas. O cliente não gosta, você não gosta, você se frustra. E aí, ao invés de você entender que você precisa se aperfeiçoar, você muda de ramo de novo. E muda de ramo de novo. E aí, é uma bola de neve, tá? Tem que ter um estalo para você conseguir modelar o humanizado. Cláudia mandou, muito obrigada pelo incentivo. Imagina, meu amor. A Naila falou que já aconteceu com ela. Ó, deixa eu só dar uma olhadinha aqui. A Vivi falou assim, vou fazer o desafio. Faz sim, meu amor, faz. Tenta pelo menos... Olha, que seja, eu não sei como é que é a correria do ateliê de vocês, da casa de vocês, mas que seja uma escultura por mês, mas bem estudada mesmo. Bem estudada, aquela que você olha a referência, que você analisa, o que tá errado você arruma e vai consertando e vai mexendo e vai modificando. Pelo menos uma por mês. Que daí no final do ano você já vai ter feito uma quantidade bem legal de escultura, você vai ter bastante foto e você vai ter... se aperfeiçoado, melhorado quase que 100% ali do seu trabalho. Faz sim, que eu vou ficar muito feliz e eu quero ver todas as fotos, me marca nelas. Eu tô com o celular aqui porque eu vou olhar os comentários. Peraí, gente. Ele demora pra aparecer. Ó, a Dani falou assim, meu objetivo é trabalhar com o nicho geek, além de eu amar muito esse nicho. Muito massa, Dani, se especializa nele, então... Vira a Dani especialista nesse nicho, tá? Só que se você ficar esperando o cliente fazer o pedido para depois fazer a peça, você não vai se especializar. Porque você vai estar com pressão de prazo, pressão de... Ai, eu preciso terminar assim com medo de entregar logo, pressão do cliente te ligando. Então, começa já a quebrar essa barreira, esse obstáculo e a modelar o seu humanizado antes de receber as encomendas, tá? Eu sei que parece contraintuitivo. Eu sei que parece, ué... Mas como que eu faço se eu não tenho encomenda? Mas esse é o caminho, tá? Eu acho que é legal enxergar a modelagem como um hábito, né? E aí, quando o cliente fizer a encomenda, é mais um bônus pelo seu trabalho, seu hábito de estar modelando todo dia, né? É, isso que o Luiz falou é verdade. E, tipo assim, é tão gostoso ficar modelando escultura que deixa de ser algo assim, ai, eu preciso aprender, que vira algo prazeroso, né? Você quer ficar modelando o dia todo, você tem vontade de ficar modelando o dia todo. E quando a encomenda entra, é o bônus. É o bônus que daí você ganha dinheiro por estar estudando. E, gente, sério, podem pesquisar os maiores escultores, pessoas que vocês têm como referência. As pessoas, esses escultores não esperaram os clientes chegar para começar a fazer as esculturas. Eles estudavam horas e horas e horas por dia.
durante anos. E eu não tô falando que você tenha que ficar 24 horas estudando, é isso. Mas é que se você ficar esperando para fazer um humanizado perfeito em uma semana, sem ter entendido nada das técnicas do humanizado, vai ser muito difícil, tá? Ó, Carol, em quanto tempo um iniciante consegue fazer um humanizado? É mbp.campus. Amore, depende. Depende muito da sua dedicação e do seu estudo. Existem pessoas que têm que precisam de um prazo mais longo. Existem pessoas que podem, que conseguem mais rápido. Isso varia muito. Existem muitas metodologias, muitas técnicas que podem te ajudar nessa trajetória. Pode, como que eu posso dizer? Cortar caminho, vamos dizer assim, entendeu? Corta ali o caminho e você consegue evoluir, você consegue se dedicar. A média do tempo de evolução é... O Luiz tá falando aqui negócio da câmera, gente. A média de evolução do nosso método é a média de 4 meses se o aluno fizer todos os exercícios. Se o aluno não fizer exercício, só assistir aula também, não tem método, não tem milagre, não tem santo certo. Você tem que pensar assim, eu te entrego um método de 4 meses de evolução do Bispo Humanizado. Esse método que é? Toda a minha trajetória de 5 anos eu transformei numa metodologia de 4 meses para você evoluir. Se você fizer tudo o que for proposto, todos os exercícios, desde o princípio ali, o primeiro exercício, que seja, por exemplo, olhar uma fotografia. Se você fizer aquele exercício, tudo certinho, você pode ter certeza que em 4 meses você evoluiu, tá? Mas não depende só de mim, entende? Eu posso te dar a mão, mas se você não quiser caminhar comigo, a gente não vai conseguir seguir junto, certo? Então, essa média de 4 meses, se você se dedicar, se bater firme ali certinho, 4 meses você já consegue evoluir e fazer o biscoito humanizado perfeito no caso do iniciante, né? Se você nunca modelou, tá bom? Deixa eu ver se tem mais comentário. Carol, eu tenho muita dificuldade ao alisar a peça. Amore, eu vou ensinar essas partes técnicas de mão na massa mesmo, de modelagem, tudo na quinta-feira, tá? No Santa Quinta do Biscuit. Hoje eu quero quebrar de uma vez por todas esse obstáculo na mente de vocês e eu quero que vocês entendam esse grande erro que a maioria das artesãs e dos artesãos cometem, tá? Mas na quinta-feira, não sei se você já está participando do Santa Quinta do Biscuit, o link está na biografia. Clica lá para você participar. Eu tenho certeza que você vai gostar, tá bom? Quinta-feira a gente tem mão na massa e eu vou explicar tudo sobre alisamento também nessas aulas, nessa série de lives da quinta-feira, tá bom? Ó, meu objetivo é trabalhar com nicho nick e tal, já li esse. Obrigada por tudo. Amore, vamos lá. Vou montar um portfólio. Já estou escolhendo quais personagens vou fazer. Isso mesmo, Dani. Maravilhoso. Ah, uma coisa que eu quero falar para vocês. Quando vocês pensam em evolução, uma coisa muito legal de vocês fazerem para quebrar essa barreira é colocar meta, tá? Como que eu faço isso, Carol? Eu não sei, igual eu falei, eu não sei como é a correria. Se você conseguir fazer uma escultura por semana, cara, maravilhoso. Quando dá no final do ano, amor? Você que é bom de Uau. conta. Às vezes 4. Às vezes 20, 208. 208 esculturas. Ó, se você fizer uma escultura por semana, no final do ano você fez 208 esculturas. Você já pensou o nível que você vai estar no final do ano? E uma escultura por semana. Tira ali, sei lá, o seu horário da noite, ao invés de assistir novela, filme, não sei. Faz uma escultura. Vai estudar anatomia, vai buscar, vai entender um método novo, tá? E aí, você coloca a meta. Se você coloca a meta, você não precisa ficar fazendo, por exemplo, uma agenda semanal apenas. O que eu indico muito, que ajuda muito na organização. Mas assim, você coloca metas semanais, mensais e a meta ali do ano.
por exemplo, vou fazer uma escultura, ou vou fazer duas esculturas por mês, vou fazer uma escultura, não sei. Coloque as metas e faz igual a Dani falou. Já separa as referências que você quer fazer. Eu tenho certeza que em coisa assim de 4 meses, 3, 4 meses, você sempre publicando foto. Gente, e não importa se o primeiro ficou tortinho, se o segundo ficou tortinho pro outro lado. Posta desde o início. Porque você começa já a mostrar seu trabalho, você começa a criar o seu portfólio. E quando o cliente entrar e olhar lá aquelas primeiras peças que você fez, tá tortinho, o olhinho juntinho, meio vesguinho, meio assim. E ele vê as peças dali do... Depois de 4 meses você modelando sem parar, ele vai falar assim, puxa vida, como essa pessoa evoluiu. E aí, quando você der o seu preço, ele não vai reclamar, tá? Então, coloque metas, coloque objetivo e comece a colocar em prática hoje isso, tá? É um desafio que eu faço pra vocês. E quem tiver cumprido esse desafio, me marca. Me marca que vai ser um prazer compartilhar pra todo mundo ver que você teve a iniciativa, que você não foi só mais um que ficou reclamando que não dava, não dava, não dava, dando desculpa, e que você realmente quer fazer humanizado perfeito, quer viver da sua arte, tá? Me marca. E depois também pode apagar as fotos antigas, se quiser, né? As fotos. Sim, sim. É, eu não sei se o Luiz, quando ele fala, dá pra vocês ouvir que ele fala super baixo. Mas quando, eu vou só repetir, ele falou que quando tiver com as esculturas melhores, você pode apagar as fotos antigas também, não tem problema nenhum. Eu deixo ali, as minhas estão tudo ali no Instagram, desde a primeira peça. Deixa eu ver se tem mais comentários. Verdade, vai virar um hábito? Sim, Naila, vira um hábito. Vira um hábito tão legal que, tipo assim, chega domingo, que é o dia da gente descansar, a gente quer modelar, quer ficar fazendo coisa de arte, sabe? Tem dificuldade em modelar. Helena, não sei se você tá participando do Santa Quinta do Biscuit, amor. Se você não tiver, vai lá no link da minha biografia, se inscreve e vem participar. Que toda quinta eu tô ensinando você, todo mundo, né, que tá participando lá, a modelar um rosto humanizado perfeito. Tá? E vender e viver exclusivamente sua arte. Tá dando o horário já? Falta 17 minutos pra acabar, meus amores. A prof dá muita ajuda, gente. Ah, obrigada, Vivi, lindeza. A Vivi hoje me encheu de alegria. O pessoal tá falando que eu ajudo muito, que eu tenho muita boa vontade e paciência. Obrigada, meus amores. Estou viciada nos vídeos. Comecei um rostinho hoje, sou perfeccionista, mas amanhã vou terminar e partir pro corpinho. Obrigada, bora continuar estudando. Gente, fala uma coisa pra vocês. Feito é melhor que perfeito, tá? Então, assim... Começou uma escultura? Vai até o final dela. Não ficou boa? Beleza. Vai fazer a outra. Faz de novo. Se for preciso, faz o mesmo personagem 100 vezes. Tá? Feito é melhor que perfeito. Porque quando você encerra no meio ali o ciclo de modelagem, o estudo, você nunca passa para outro nível. Porque, por exemplo, se eu faço um rostinho e ele fica feio, eu jogo fora. Eu faço outro rostinho, fica feio, eu jogo fora. Eu nunca vou ter modelado um corpo. Na hora que eu tiver que modelar realmente um corpo, eu vou ter muita dificuldade. Então, assim, gente, pensa comigo. Feito é melhor que perfeito. Repete isso. Feito é melhor que perfeito. Faça uma escultura até o final. Não gostei? Não tem problema. Faz outra, mas faz até o final. Porque não é só o rosto e corpo que compõem uma pessoa. É cabelo, é roupa, é pintura, tá? Pose, né? Movimento. Então, isso é muito importante, tá? Lembre-se sempre disso. Vou estudar, show, Carol, obrigado. Gente, obrigada a vocês. Deu uma hora aqui, vai dar uma hora já de live. E é um prazer estar aqui. Espero que vocês entendam que esse obstáculo pode destruir o seu sonho do biscuit humanizado. Pode destruir o seu sonho de fazer uma peça perfeita, tá? Entenda essa visão. Lembra sempre. Eu não posso comprar uma blusa numa loja que vende bolo e doce. Seu cliente vai pensar da mesma forma. Se você faz lembrancinhas e posta sua foto de lembrancinhas, é natural que só tenha essa encomenda no seu ateliê. Mas a partir do momento que você começa a confeccionar humanizado, que você começa a modelar, que você começa a postar foto, o seu cliente começa a ver o seu trabalho. E dessa forma você começa não só a divulgar, mas como a treinar. Não deixem para esperar o cliente vir te fazer um pedido, adivinhar ou imaginar que você vai fazer um humanizado. Isso vai te causar frustração, isso vai te decepcionar e vai te fazer talvez desistir.
E eu não quero isso, eu quero que você consiga realizar o seu sonho, fazer peças humanizadas perfeitas, tá? E viver exclusivamente da sua arte. Vou dar um recadinho de novo, para quem não tá participando ainda do Santa Quinta do Biscuit, que a gente tá colocando a mão na massa mesmo, vai lá no link da minha biografia, cadastra, faz sua inscrição lá e entra pro grupo do Telegram. Ah, é, totalmente online, totalmente gratuito, gente. A gente tá fazendo a modelagem de um busto humanizado. Eu vou ensinar todas as técnicas que eu uso. E vou ensinar também uma peça nova pra você ganhar mais dinheiro no seu ateliê, né? Um busto muito incrível. Vai ser o Edward Mãos de Tesoura. Foi votação, hein? Não fui eu que escolhi. E o cadastro da mentoria tá aberto ainda? Tá aberto. Vou deixar o link na bio também? Vamos. Gente, eu não sei se vocês já sabem, mas tem um projeto de mentoria. Tá. Projeto de mentoria online, gratuita. Eu vou mandar lá no grupo do Telegram. Ó, quem tá se cadastrando, você faz sua inscrição e é por ordem de inscrição que eu tô fazendo as lives, tá? Que a gente vai começar agora com as lives de mentoria. Uma hora de mentoria pra te ajudar no que você tiver dúvida, tá bom? É muito importante que te ajuda na sua evolução e vai fazer você alcançar, realizar o seu sonho de viver exclusivamente da sua arte e fazer o biscuit humanizado perfeito. Não tenham vergonha, vai ser modelo live, tá? E eu aguardo a participação de vocês. Gente, vai acabar meu tempo aqui. Ah, é, e amanhã tem duas lives. Uma 11 horas e uma... Não, meio-dia, horário de Brasília, né? E 21 horas, horário de Brasília. Amanhã tem duas lives, gente. Amanhã eu vou estar aqui duas vezes pra incomodar vocês. Um beijo. Fiquem com Deus. Até amanhã. Meio-dia, horário de Brasília. Agora eu tenho que aprender como que encerra essa live, gente. Pera aí, que é tudo novo aqui.